de hiperfocos aqui. Nossa, nasce na check, mano. Tá certo, guys. Tô no 7. Lembrando de Kaikanta aí, não cai base. O quê? Corrupt 7. Não tá aberto. Corrupt 7 e 8. Ele deve tá 3. Corrupt 8. Tá 3? Sim, 8 e 7 corrupt. Ah, os dois corrupt são no 8. 8 fundo e tem outro que é 8 paletinho mais na frente. É um quadrigenzinho chatinho. Não tem fudeiro. Tá? Ele tá no 8. Eu vou lá pro 2, tá? Pro 8. Vou pegar 2. Peguei um isso, peguei um ó, 2 gen 8, 1 7, 1 5, quadrigen. Não me viu, tá? Ele tá andando perto do 8. Peguei 1 com caveira, mano. Brink segurado pro 4. Sim. Eu já vou dar pra ele. Ele brincou do meu. Vai stealthar. Te viu, Siri? Não. Mas vai ver, viu. Peguei o Gino Rei Leão no 6. Peguei 1 de volta. Duplo 1. Tem no 8 com ele. Fechou. 6/5 eu tô. Tem noite fundo. Nice. Ele vai só andar. Dando a volta, eu vou ficar oito fundo, cara. Fechou. Vai givar? Eu acho que vai givar. Um tá 70. Tá indo 6, eu acho. Não tem mais um. Ele viu no 6. Vou puxar 6 fundo. Tá, pode ir. Largou, aparentemente. Não, ele só errou o blink. Blinkou 6, eu vou voltar 8. Vou pegar seu gen insta aqui, tá? Eu vou... Pega 2, caveira. Eu vou subir no mapa já, tá? Pra ficar perto do ninja. Cliquei no gen agora, ninja. Ok. Corrupt deve estar acabando, né? Sim. Tá 30 o gen do ninja. Vou ficar próximo pra salvar o ninja. Eu caio 8 fundo. Fechou. Pô, na moral, deixa eu dar uma call já, mano. Quando puder, já sai daí, tá ligado? Tá. Ok. Fez agora é 1, tá? Esse lado aí. Tô com o recorde, eu vou pro 7. Ah, ele tá brincando. É, em direção ao 6, Sir, Rei Leão. Talvez ele vá aí. Não pegou info, não, né? Não, tem ninguém 3 não. Eu neguei info, cara. Ele tá olhando pra ver passagem. Eu tô meu gen aqui. Vou fazer o save. Voltando o gancho. Popô, não, tá em cima do Rei Leão, vai voltar. Tá voltando. Eu consigo o save. Peguei o gen isso, tá? Opa, tá, recorde, só que... Vem pelo um, tá, Nish? Vou tentar o mais longe que ele der, mas se ele bater agora, não chego muito longe, não. Vai em mim? Não, foi no ninja. Vou pegar 8 direto aqui. Eu tô indo pro busão. Tá, 60. É o máximo que deu. Tá de boa. Talvez eu pop. Não sei. Tá 28 fundo, tá? Ele vai enganchar 7 por 2. Não pop. Onde você tá, caveira? É que ele vai 6? Deixa eu ver onde ele vai. Vai com 6. 6. Salvar o ninja direto, tá? Tentei comitar ainda. Consegue ir pra um ninja? Eu te dou Fire DP. Sim, eu consigo ir pra um, eu acho. Vai parar pra chutar o gen, chutou agora. Salvei o ninja. Corre quase aqui, ninja. Aproveita o speed. Tô indo com o busão ali, busão no fundo. Vou pegar o 8 direto, tá? Nem precisa, só dá W aqui. Tá lagado, tá? Cuidado. Não vai dar pra dar. Se quiser cair pallet. Tem uma pallet aqui no 1, mano. Tô aqui, perto. Não esquece do ping, tá? Nossa. Tá safe, tá safe. Eu fui tentar uma play, não deveria. Tá, eu popo meu gen, eu acho que dá pra popar o do Vand. Tá 50 aqui no 8 fundo. Talvez se chamar atenção seja melhor, caveiro. Ele mesmo. Porque daí ele não popa o gen do Vand. Ele tá em 6 insta. Sim. Ah, 27. Virou em mim. 70, 8 fundo. Tá, corri 4. Tá comitando, tô indo 1. Peguei o outro gen do 8 aqui. Fechou. Zonou 4. Tomei hit. Eu caí aqui pelo 1 mesmo. Tá. Ele me perdeu. Sim, perdeu, tá procurando o ônibus. Tá andando no ônibus. Tô no 1. Vou poupar 8 fundo. A gente perdeu o total. Eu vou tentar. Ele me viu aqui no 8, eu vou puxar 9. Tô resetando 2. Esse teu feio aqui atrás, tá sério. Tá. Printei agora. É, esse que eu cheque, mano. Peguei insta, sério. Caralho, buscou, né? Vou o máximo possível pro 3, mano. Nice. Tá. Consegui cair cantinho. Tá 30 aqui no 8 fundo. Eu fico pro save, né? Tem gen aí perto?
Tem um gem bem aqui onde eu caí no tá, 3. Dá insta save e pega insta esse gem, mano. É 387, né? Vocês conseguem fazer isso? Insta save? Ele vai um K6. Uhum. Tá, aí vocês grudem dupla aí. Se ele vir aqui, eu dou uma chase pro 7. Beleza. Tá indo aí direto. Pode vir, caveira. Se pá, aquele... Talvez ele até give, mano. Ele vai tá andando, tá andando. Ele vai chutar meu gen do 8. Vai chutar meu gen do 8. O outro gen é 7, tá? Por enquanto. Comitou em mim no busão. Não, voltou gancho, voltou gancho. Tá, eu vou dar W1, mano. Vou pegar direto, gente, tá? Tu quer ficar com o kit, mano? Pode ser. Tá em cima do relhão. Olhando 2, tá? Ah, voltou 8, voltou 8, voltou 8. Aham, tô puxando 7 a chase. Vou pegar o gen. Eu vou te ajudar no gen. Aquele kit não dá pra curar, não. Tô com ele 4, tá? Beleza. Me perdeu completamente, me perdeu completamente. Tá, perfeito. Brincou, velho, não sei se ele vai brincar. Não sei, não vi, não vi. Eu vou dar pra ele, caveira. Ficou 40 o gen aqui. Tô gen do 7. 32. Heartbeat aqui. Sim, ele tá indo pro 3. Ele me viu, eu corri pro 6, ele não te viu, tá safe. Eu vou ficar aqui pra insta pegar o gen, tá ligado? Eu tenho sprint de volta. O gen do 7 tá 10, tá? Usei elite. Body block, tô indo check. Não tem, talvez ele ligue, Vitor. Tá 60 o gen aqui. O meu tá 30. Ele tá vindo em mim, tá vindo em mim. Eu tô no gen do 7, tá? Tá. Aham, eu corri pão aqui. Brincou. 70. Tô no 2. Tá 40 meu. Tomei hit, talvez eu caia aqui na pedra. 90. 90? Tem, no 4. Pegou. Tá, pode pegar o portão. Quase, eu posso ficar pro save do caveira também. Vai ficar do lado do portão. Deixa o 99 ser aí. Tá. Pode dar o lag, mano, meu medo é com o chat. Foi certo. Popa! Qual que é o portão? O portão é muito fundo de 4. Ele virou em mim. Vou pegar um direto, tá? Tá, tô indo aí já. Tá abrindo um. Corre dois. Não, ele veio pra mim, eu acho. Sim, ele veio pra mim. Um tá 40. Caralho. Ele vai slow. Calma aí, caveira, tá 50. Um tá 50. Ué, ele não viu o portão? Não. Caveira, tá aberto. Não dá pra mim, não. Nice. Tá quanto, sério? Nice. Eu tô 60. Talvez dê pra você fazer a play de me levantar, mano. Eu vou cair. Ele vai comentar o caveira full. Não. Voltou pra mim no portão. Pera. Foi pro caveira. Eu acho que eu... Cara, eu tenho sprint ainda, mano. Voltou. Você consegue sair, caveira? Sai. Vai comentar o Vand, não me pegou. Tô dando W pro gate. Nice, cara, eu tô indo pra hatch, tá? Enrola o máximo que dá, eu tô indo pra hatch. Ele vai voltar pra... Eu tô fresh. Tá voltando. Pode sair, né? Tá 6, 7. Eu play. Quantos ganchos tem esse? 7. Nossa, que monstro. Eu não sei como é que funciona a pontuação, mas aí... 7 ganchos, 0 kills e 8 ganchos... É a mesma coisa, né? A lógica é a mesma na pontuação. 8 ganchos e diante é vitória, né? É que sim, é 3-2-2, né? Aham. Deve ser. Nice pra caralho, jogaram pra cacete, como sempre. Era quanto de ping? 230, 220. Nossa, bom de jogar com o Sonic, você joga muito de boa, cara. Se foda tudo, cara. Guys, tá fiz um gen, tirei um cochilo. Sim, exato. Tipo, foda-se, só vou jogar aqui, cara. Inacreditável. Do recheio de tech, eu fico olhando pro teto. É incrível como ele sempre sai fresh até em campo. É foda, né, velho? É complicado.